Mano do céu, vou falar pra vocês um trem. Esse aeroporto aqui é um shopping, caramba. Olha isso. Mano, olha isso. Já passei, já tô na área internacional aqui já. Isso aqui é um... é um shopping. Tem que ligar o telefone. Olha só pra vocês verem. Caramba. Vou falar uma coisa pra vocês, eu tô cansado, viu, menino? Cansado. Espero que me acompanhe essa maratona de vídeos que eu vou fazer aí no Brasil. Estamos aqui na Itália ainda. Nesse exato momento que eu tô gravando, foi o momento que eu acabei de soltar o vídeo. É, o primeiro, quando eu tava em Portugal, vindo pra cá. Já conheço esse aeroporto aqui todo. Só das lojas que estão me chamando pelo nome. Juninho, salve, que hora que é seu voo mesmo? Mas a Rocha, já conheço todo mundo aqui já. Se vocês precisarem de qualquer coisa aqui o dia que vocês vierem em Roma, fala que vocês são meu amigo. Olha só, e agora aqui? Eu tô no segundo andar. Essa parte aqui é só shopping mesmo. Ó. Agora tô indo aqui pra baixo que vai sair já o... Sempre tem música tocando, tem uns pianos dentro do aeroporto, as paradas, tem uma galera que toca. Fica lá o piano lá, se você sabe tocar, você chega aí. Toca. Agora vamos ver ali onde que é. Como é que é, chefe? Ó, patrão, já chegou já? S1? Ah, olha lá, é nóis. Tô amigo de todo mundo aqui já. Deixa eu ver ali, ó. É 05. Agora eu tenho que andar mais um pouquinho. Rapaz, eu tô sem bateria. Bora, né? Nossa, nem a barba. Eu fiz chegar no Brasil primeiro. Não. Vou no meu barbeiro oficial lá no Valadares. Ninguém vai colocar a mãozinha, não. É nós então, né? É nós, ó. 5 a 8 aqui embaixo. Pronto, bora. Tô querendo um cafezinho quando cheguei em São Paulo. Sobre isso. É nós que é nós. Dá alguma coisa? Não dá nada, né? Tá doido? Vamos embora então. Oh, ladies and gentlemen, deixa eu falar pra vocês um negócio. Tá na hora já de embarcar. Nossa, eu tô cansado demais. Amanhã chegar naquele Guarulhosão, velho. Daqui a pouco, né? Fazer assim, ó. Vou parecer Guarulhos. Eu vou tomar um cafezão da manhã bruto. Vou encontrar com o Maurício, que é um seguidor meu. Seguidor não. Maurício apareceu no canal aqui no começo do canal. Antigamente o carecão que dirigia meu carro, o Van Diesel, Dominique Toredo. Aí, nossa, tô numa preguiça. Eu comia, eu deitava aqui, dormia aqui mesmo, banquinho aqui, ó. Tem carregador, tem ar-condicionado, tem tudo, então é nóis. Pegar uma blusinha de frio aqui, tô que tomo remédio pra gripe, meu. Peguei uma gripe danada, nossa. Daí é isso. Esse vídeo aqui eu vou juntar com parte da chegada no Brasil. Então, é. Bora, né? Bora. Nossa, tô cansado, mano. Tô cansado. Aí vamos ver como é que vai ser esse paranauê aqui. Meu amigo ali, ó. Tô cheio de amigo aqui. Mano, vou morar na Itália. Acho que vou morar aqui, vai ser o jeito. Nossa. Ah. Daí, bora. Bora ver o que espera a gente aí. É esse, menino. Esse aqui é diferenciado, hein? Esse aqui é grande. Você tá doido? Não, não é aquele pequenininho que eu peguei. Aquele pequenininho lá é de brinquedo. Rapaz. Tem que comprar um desses. Cadê o Pablo Massal? Pablo Massal. Vou virar discípulo, você tá doido? Rapaz, olha o tamanho desse. Olha o tamanho disso aqui, caboclo. Tempo que eu não fazia um voo internacional. Pra ver, olha só. Caramba, mano. Esse aqui tá bonitão, hein? Boa. Você tá doido? Será que dá pra triturar uma cebola? Oh.
chegar lá no Brasa, vai dar só o solzão. Aí, ó. Receba. Em nome de Jesus, chegar lá com... Aí, ó. Bora. Chegamos aqui já, né? Vou organizar pra amanhã cedo postar esse vídeo. Assim que a gente chegar, deixa eu. Ó, tem vários idiomas aqui, o negocinho. E. Poxa! Amor! Graças a Deus, a cobertinha já tá em dia, tudo certo já. Agora é só conectar meu carregador aqui já, filho. Tem entretenimento, tem vídeo, tem tudo. Já vou mostrar pra vocês na hora que a barriga de lado começa a sair aqui. E até que enfim chegou o momento que eu mais esperava, que eu tava com muita fome, só tinha comido fast food e essa comida rápida, esses hambúrgueres, parece que a gente come um pouquinho, daqui a uma hora já não tem mais nada no estômago. E aí chegou a hora que eu tava esperando, tava vindo a comidinha pra gente. E eu vou falar pra vocês, viu? Comida de avião também não é muito lá essas coisas não. Meu Deus do céu, eu tava ansioso. O cara falou, você quer carne ou você quer pasta? Aí eu fui na pasta, né? Pensando que ia ser melhor. Mas eu falar pro seu trem, foi a mesma coisa aí, ó. Comidinha aí, ó, meia vacaiada, mas era o que tinha. Pedi um copinho de vinho ali também para acompanhar, um copinho de água lá, o vinhozinho. Provei, não é lá essas coisas, não. Mas tá bom, era o que tinha, né? Aí mandei um golinho do vinhozinho ali, fui comer esse rango aí. Olha lá, tava mais ou menos. Meti uma saladinha de sei lá o que que era, batata com ervilha, nem como ervilha, mas na fome que eu tava, mandei um macarrãozinho pra dentro, fi, e fui pro abraço, né, porque fazer o que era o que tinha, comidinha vacalhada, mas graças a Deus salvou. Depois disso aí foi só correr pro abraço, meu filho, deu pra aguentar até amanhecer e tomar um cafezinho ruim também. Mano, que dificuldade, velho, meu chip não funciona aqui de internet, internet do aeroporto ruim, fila longa, cabelo pá. Mas já foi embora já, achei que eu ia ficar em São Paulo hoje, mas eu vou direto pra minha cidade mesmo. Agora é hora de pegar as malas, bebê. Nu, agora eu se livrei de Paris. Vou procurar a mala. Eita, rapaz, Não, Montevidéu. Ah, não tem de Montevidéu. Vambora aqui. Pegar a maletinha que eu já tenho meu motorista me esperando lá fora. A rocha. Você tá doido? Pronto, agora sim, tudo certo. Outro aeroporto pra ir ainda hoje, pensa. Correria danada. Vou tomar um cafezinho aqui de R$850. O pessoal fala do... Eu não vou querer experimentar ele hoje não. Talvez amanhã. Amanhã não, quando eu voltar, vou ver se eu passo pra conferir o preço mesmo. Sei se tudo que o pessoal fala. Então agora ver se eu consigo ali tomar um café. Deixa eu conectar meu Wi-Fi aqui. Encontrar com o Maurição, que eu tenho que dar um jeito de ir pra Congonhas agora. Chama, bebê. Ou vai morar na roça, é isso. Né? Fogo. Agora sim, achei meu motorista ali, ó. Meu motorista ali me esperando já, ó. Olha meu motorista ali me esperando ali, ó. Pera aí, tio. Pera que meu motora tá aqui, ó. Particular meu Uber aqui. Caramba, moleque! Oh. Saudade do homem, o marinheiro aqui, ó. E aí? Aqui o papai. Bora. Caramba, mano, vou ter que ir pra Congonha, você pira? Que horas eu vou? É, meio-dia. A gente vai pra lá. Nossa, dá pra gente tomar um cafezinho? Por favor. Nossa. Você tá doido? Oh, e o banho que não dá pra tomar?
A próxima vez eu quero andar igual a seleção brasileira, de um classe. Andar de primeira classe. Bora desse lugar. Nossa, Deus do céu, mano. Passei numa área restrita, você acredita? Quem vai sair na TV? Nossa, não, eu queria sair. Eu ficava aí procurando o pessoal pra ver se eu passava na câmera. Eu fico assistindo a gabarada, um monte de medo. Eu falei, gente, será que eu uso droga? Será que eu tô levando alguma coisa? Será que alguém colocou alguma coisa? Isso é na minha mala. De quem que é essa mala? Isso é fundo falso. Logo a pessoa tira aquele tabletão. Começa... Eu comecei a assistir esse bagulho, eu fiquei viciado, mano. Eu assisti a temporada inteira. Mais de uma, na verdade. Além de ver ele, eu ainda assisto o Casemiro reagindo. Reagindo. Bora comigo, velho. Nossa, Deus do céu, mano. Quanto tempo, cara? Quanto tempo? Foi cara, a vez do Cruzeiro? A gente se viu na Bélgica. Na Bélgica. Mas a Portugal foi. Portugal, aquela que você tava fazendo Cruzeiro, foi. Onde foi depois? 18. Não, 18 depois não. Teve 18, mais não. Uma. Teve um que eu encontrei que você tava saindo já, pô. Isso, exatamente. Foi acho que 2022. Última vez no Brasil foi 2018. Parei aqui numa padoca, famosa padoca, pra gente poder tomar um cafezinho da manhã, assim como a gente merece, né? É isso, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, olha só. Esse vídeo vai ficar por aqui. Eu vou começar a fazer outra leva de vídeos agora, indo pro aeroporto de Congonhas e ir pra Valadares. Alguém vai me receber lá, não sei quem vai me receber ainda. Mas tamo junto, viu? Rapaz, os preços assustam. Ó, beijo. E guarda aí que amanhã tem mais vídeos. Arrocha. Valeu.